Deus deu a sua palavra e grande é o exército dos que anunciam boas novas. É muito bom começar mais um programa com a sua presença e a sua audiência. Hoje vamos ter um programa muito interessante, conversar com o pessoal do H2O. Você vai conhecer daqui a pouco, H2O é a fórmula da água. O que, que eles fazem? Você vai descobrir em alguns instantes. Antes eu vou para a Central de Semeadores com o Ronaldo. Tudo bem, Ronaldo? Tudo jóia, André. Como é que está o movimento por todo o Brasil? Eu acho que nos últimos programas eu já tenho falado da questão do cadastro com o CPF. A gente já vai passar agora, né? No final do mês de abril, nós não poderemos enviar mais carnês ou nada para pessoas que não deem o seu CPF no cadastro. Então, eu quero, na verdade, falar para todos vocês que nem lembram se tem CPF ou não, entre em contato com a Central de Semeadores, o número está aparecendo na sua tela, se você é um semeador, só para ter certeza. Liga e fala, olha, meu cadastro tem CPF? Se não tiver, você coloca. Se tiver, você atualiza outras informações, como telefone celular, e-mail, porque nós estamos começando a fazer também contatos por meios eletrônicos, né, Ronaldo? Isso aí, aproveitamos então para fazer essa complementação, né, dados aí com e-mail, data de nascimento também, mandar um feliz aniversário para o semeador aí, quem sabe, e o SMS aí, o Zap, né, que hoje está sendo muito utilizado também. Uma boa parte do pessoal faz contato pelo Zap, aí eu atualizo lá no cadastro, outros de lá eu jogo para cá e aí a gente vai atualizando esses dados. E é bom você enfatizar isso, André, que é o nosso ultimato realmente, esses últimos programas a respeito disso. Quem gosta desse carnê, esse tradicional carnê da Boas Novas, só se tiver o CPF no nosso cadastro, tá bom? Exigência bancária. E aí a irmã Maria da Glória Elias da Costa, de Guaratiba, Zona Oeste aqui do Rio de Janeiro, enviou um Zap atualizando o seu os dados, confirmando seu endereço e também atualizando com o seu CPF. É interessante também um outro aspecto, André, que a Maria da Glória, ela reclamou que, meu carnê não chegou, e eu fui ver ali no sistema, na verdade o carnê dela tinha ido ao final do ano de 2016, e aí passaram-se aí esses 3, 4 anos, e aí agora que ela ligou para dizer que ainda não tinha recebido o carnê, então deve ter sido extraviado pelo correio, e às vezes acontece esse probleminha, né? Então é o lado negativo dessa parte do carnê, que às vezes o correio não consegue entregar, tá certo? Por isso que a gente também orienta o pessoal a ofertar através das contas bancárias ou no PagSeguro, aí não tem burocracia, não precisa aí esse negócio de ficar fazendo cadastro e colocando CPF, tá bom? Então é uma outra forma também que fica aí à disposição do nosso querido semeador, tá certo? De qualquer forma, todos são bem-vindos, estamos aqui para ajudar a resolver todos esses problemas, mas a sua semeadura precisa chegar aqui na Boas Novas. E para ter semeadura, no reino natural, André, precisa de água, né? Que é o assunto de hoje, né? E aqui na Boas Novas precisa de fé. A fé é que rega a semeadura da Boas Novas, tá bom? A Bíblia fala, uns plantam, outros regam, quem dá o crescimento é o Senhor. A gente acredita que esse é o nosso papel, de plantar. Alguns vão regar aqui, talvez quem planta é o semeador, quem rega é quem produz, somos nós, talvez, né, os profissionais, e o Senhor tem dado crescimento, enfim, a gente tem visto na TV digital, São Paulo, 51.1, eu estou meio cansado já hoje, tá, Ronaldo? Eu vi aí que você também, em vez de falar 3 meses, falou 3 anos aí. Olha aí, tá três vendo? Anos viajando o boleto bancário, mas é bom a gente só garantir, olha, você que pediu o carnê, você não recebeu, garanta a sua oferta, a sua doação, através das contas bancárias que vão aparecer aqui nesse programa, também durante a programação inteira. Tem dúvidas, é só ligar, não é isso, Ronaldo? Isso aí. WhatsApp e telefone. 24 horas também, você atende, Ronaldo? Pode ligar, pode mandar o Zap, pode mandar e-mail. Liga para ele no WhatsApp, mande mensagem, tire dúvidas, que nosso atendimento estará sempre esperando o seu contato, tá bom? Obrigado, Ronaldo. Joia. Um grande abraço para você. Muito obrigado também para todos vocês, semeadores da Rede Boas Novas. Fique ligado que eu vou para um rápido intervalo, daqui a pouco eu volto. Uma das coisas mais legais é quando a gente vê pessoas, principalmente jovens, engajados e com um espírito de voluntariado, sabe? De ajudar as pessoas. Hoje tem muito essa temática no nosso programa. Eu vou falar com a Thaís Coelho, que é coordenadora, com a Ellen Mike, que é artista, e também com o Diego Daniel, que é professor de teatro, também voluntário do projeto H2O. Gente, obrigado pela presença de vocês. É projeto mesmo? Isso. Como é que vocês conseguem definir o H2O rapidamente? Porque vocês atuam na saneamento básico, melhoria de vida, é um projeto humanitário, na verdade, né?
É, o H2O, ele simboliza a água também, mas o ponto principal dele é Healing Hands Organic, que são dois H's e o O, são mãos que curam organicamente. Ah, então, a gente cura as pessoas em todas as áreas da vida dela. Uau! Não, legal o next nome, Hands... É Healing Hands Organic. Healing Hands Organic, isso. Dois H's e um O. E um O. Entendi. E eles fazem um trabalho hoje, na verdade, reabilitação de autoestima de pessoas, que tipo de pessoas participam? Eu estou vendo vocês são muito jovens. Esse é um pouco da pegada, é tentar engajar e encher jovens do espírito de voluntariado? É, a maior parte, acho que hoje, 90%, né, gente? 90% dos nossos voluntários Sério? São jovens. Isso. Não, para mim, às vezes, até é difícil, porque é difícil você engajar um jovem em qualquer coisa, né? Diga-se de passagem, por exemplo, a gente vê hoje mundo digital, estava vendo uma pesquisa um dia desse de YouTube, que ele fala o seguinte, até para quem anuncia, você precisa pegar a atenção do jovem nos 3 primeiros segundos, senão ele muda de vídeo. A gente é muito, não gostei, tchau, não gostei, tchau. Não... Como é que vocês, que receita é essa, mágica, para engajar gente que se enjoa tão rápido das coisas, principalmente, às vezes, trabalhar, suar para ajudar o próximo? Mas, na verdade, eu acho que isso faz essa dinâmica, né? Dele ter o que fazer, dele ter uma função. E, na verdade, a gente não é nem necessariamente uma receita, porque tem muito jovem voluntário e, como eles são muito jovens também, não tem a mão de obra, às vezes, nem tão necessária, às vezes, a gente, qualificação profissional que a gente precisa. Mas é muito bom, porque a gente tem uma gama grande de pessoas assim, que são voluntárias e hoje a gente também tem buscado por pessoas também qualificadas, né? Como pedreiros, como engenheiros, arquitetos, que são pessoas também que a gente tem essa necessidade de estar abraçando também esse projeto. Mas a gente tem recebido pessoas de várias faixas etárias, de várias localidades, que estão se prontificando a ajudar o projeto, a estar junto com a gente. E eu acho que é isso que faz essa dinâmica, deles terem o que fazer e de não ficar parado. Tem sempre alguma coisa para fazer, ou é a tradução, porque vem em algumas edições, vem alguns gringos também ajudar a gente. Então, tem a tradução, tem... São várias equipes, né, que pode estar participando. São várias frentes de trabalho, na verdade. Porque que é uma coisa que eu queria entrar, fazendo até analogia ao nome H2O, vocês não se sentem, às vezes, um pingo no meio de um oceano gigante? Por exemplo, eu vou trabalhar com... Enfim, principalmente com pessoas de baixa renda, que são mais necessitadas, carentes de qualquer coisa humanitária. Por exemplo, você vem no Rio de Janeiro, tu entra numa comunidade das inúmeras que existe aqui, você fala, meu Deus, será que eu estou enxugando gelo? Tem tanta necessidade, como é que é o processo de escolha, entende? Aquele de, olha, tem milhões de pessoas que têm a mesma necessidade, mas eu vou escolher essa. Como é que é para vocês esse processo? No início, no primeiro H2O, a gente fez como se fosse um censo nas comunidades em volta da onde é a nossa sede. E catalogou. Que fica onde a sede? Fica em São Gonçalo. Ok. Que é uma região muito necessitada em várias situações. Tem várias favelas, comunidades ali próximo mesmo onde a gente está. Então, a gente começou ali por perto, porque a gente começou com 12 pessoas. Bom então... número. Eu conheço um cara que começou com 12 também. O cara fez uma revolução. Vou falar para vocês, o cara fez um barulho aí. Né? E é isso que a gente faz, é ser como ele e fazer o que ele fez. Então, a gente começou com 12, então a gente não conseguia ir muito longe. Então, a gente fez catalogou todas essas famílias ali perto e foi por necessidade mesmo, porque a gente via que tinha famílias com 5, 6 crianças que viviam com R$500. Hoje é surreal. Mas o início do projeto com esses 12, até de catalogar, vocês iniciaram até, tipo assim, que eu vou ajudar essa pessoa? Eu vou ajudar com dinheiro, com compras? Como tem sido o foco de vocês desde o início, até para a gente entender o início de tudo com os 12 e hoje que patamar? Porque, de fato, quando você chega numa pessoa, ela tem necessidade em todas as áreas, na verdade. Familiar, porque não teve pai e mãe, não tem uma boa criação, não tem disciplina, então não passa disciplina para o filho. Mas aí também não tem água, não tem comida, não tem dinheiro. Às vezes você não sabe nem onde você ataca, né, assim, para ajudar. Como é que é também a dificuldade de identificar a melhor frente de trabalho? Por isso, hoje, a gente tem vários projetos dentro do H2O. Tem o H2O Colors, que a gente reforma a fachada das ruas. Tem o H2O de Natal, que a gente faz um acompanhamento com as famílias 2 meses antes do Natal e vai fazendo um acompanhamento até o Natal, onde a gente fornece a ceia de Natal inteira para aquela família. Tem o H2O House, que a gente constrói a casa dele. Tem gente lá que não tinha banheiro.
não tinha sanitário. Só tinha uma torneirinha, assim. É incrível a gente parar pra pensar que uma cidade como a nossa pode ter isso. Do tem. Lado da nossa casa. É incrível. É. Interessante que, assim, você perguntou de nós nos sentirmos, às vezes, uma gota no meio do oceano. Mas esse próprio Jesus, ele começou parando por um. É isso aí. Ele parava para cada um e ele mudava o universo de uma pessoa só. E a nossa ideia é fazer com que as pessoas saibam o quanto elas são amadas, o quanto elas são importantes. Por mais que a gente não consiga atender todas as necessidades de uma pessoa, é que fazer com que ela saiba que elas são amadas e que elas são importantes, não só para nós, né? Até porque a gente não tem essa intimidade de estar sempre lá com eles. Mas eles têm um pai que as ama, entendeu? Que se importa com elas. E a gente tem um chamado que é de mudar a nossa realidade, que é de trazer o reino para a terra, trazer o céu para a terra. E no céu não existe miséria, não existe pobreza, não existe falta de amor, não existe violência. E a gente entende que levando um pouco do que o pai sente, do coração do pai por eles, a gente consegue trazer um pouco mais do céu para a terra. Uau, fantástico. E a gente tem experimentado vários milagres, várias coisas assim, absurdas. Em todas essas edições, a gente tem experimentado tudo isso, assim, visto milagres acontecerem mesmo, coisas assim, inacreditáveis. E é muito bom assim, saber que o pai está fazendo isso e a gente está sendo um instrumento na mão Estamos dele. Estamos cooperando com aquilo cooperando que ele está fazendo. Mais do que dar coisas para as pessoas que têm necessidade, é valorização do humano, que é algo imaterial, né? Exato. Uhum. É assim, André, beleza, a gente constrói, a gente pinta, mas o invisível, o que é que faz uma diferença? A valorização que essas pessoas têm. A gente vai ver um trecho do documentário realizado pela H2O para você conhecer um pouco mais o trabalho deles em campo. Veja só. Thousands of families in Rio de Janeiro, Brazil, live in shanty towns. Hundreds of these families struggle to survive under the roof of shacks made of scrap metal sheets and wood. Some are more fortunate and manage to build small houses with bricks, but even these lack the basics of a home. They don't have running water, sewage, showers, sinks, nor toilets. These families live without the essential to survive with dignity. In a place where atrocities, injustice, corruption, lack of love and indifference rule, we are faced with only two options. Be silent in our contentment, or raise up our voices and lift up our hands to heal this world organically. The H2O project was born out of a great desire to transform the lives of families who live in vulnerable conditions by turning their houses into a place they can call home. The house is a place where the family grows, relationships develop. It's an integral part of our memories, and it has a great influence over who we are. As individuals, many times we feel too small before the greatness of the task. We are like a single brick facing the challenge of building a whole house, or a teaspoon before the need of feeding the poor. But together, as we tap into the power of the collective, we become powerful. We can gather and multiply resources. We can change the world a house at a time.
gringo até na fala também, todo mundo falando inglês. Duas coisas que eu tava notando que me chamaram bastante atenção. Primeiro, achei fantástica a questão de mudar o mundo uma casa de cada vez. Essa questão é o cuidado que vocês têm. E tá aí, talvez eu entendi muito do foco. Meu foco trabalha na casa da pessoa, porque a casa tem... É o teto que traz um pouco de dignidade. O cara sai do trabalho, eu vou para onde? Por isso que às vezes menino de rua, homem de rua, ele não tem referencial. Por quê? Porque você precisa de um local seguro, de dignidade, de um teto. Então você trabalhando na casa da pessoa em vários aspectos diferentes, você traz um pertencimento, uma segurança para ela, né? E a outra frase que para mim foi sensacional é, nós, enfim, em inglês era make your house that they can call a home. É, nós construímos casas para que eles possam chamar de lá. Casa é uma coisa, lá é outra totalmente diferente. A casa é o físico, né? E o lá é o imaterial que a gente estava falando, que é o que realmente importa. A gente vai para um rápido break. Estou apaixonado pelo projeto deles, tá? A gente volta já já. Vou fazer parte daqui a pouco. Vou botar a camisa do HCO aqui. A gente volta já já com vídeos. E para você que quer conhecer um pouco mais e até se engajar nisso tudo, nesse grande movimento, a gente vai informar como você pode participar. Sai daí que eu volto já já. De volta com o pessoal do H2O, que faz um trabalho muito bonito de valorização do ser humano a partir... Eu peguei um pouco do conceito a partir da casa mesmo, é valorização da casa, de um pertencimento, de um local para a pessoa ter. Uhum. E eles fizeram uma edição, que é o H2O Colors, ou Cores, que é algo... Não, não vou nem falar, veja você. Vontade de ajudar quem precisa? Quer participar de uma transformação bem bacana em uma comunidade? Então a gente tem um super convite pra você. H2O Colors. E aí, ficou curioso? É o dia da nossa primeira reunião de planejamento. Estão todos convidados a participar. Quer transformar o mundo? Vem com a gente! A base desse projeto, ou dessa edição, é... No PIR 49. Foi no PIR 49, mas vai ser o quê? Foi esse que é pintar, foi. A fachada da casa das pessoas. Isso. A comunidade ali da Manchete, que é próxima à nossa sede, ela fica beirando a BR, a principal via que corta toda São Gonçalo, de São Gonçalo, de Itaboraí a Niterói. Então, a gente reformou toda essa fachada da rua e imprimiu, pintou palavras de afirmação, amor, alegria, paz, justiça, só palavras boas que trazem coisas boas para a vida das pessoas. Então, a galera que fica engarrafada ali de frente para essa comunidade, ao invés de ver casas sujas, feias, sem pintar, vê todas as casas coloridas e com palavras bonitas, né? Então, a gente acredita no poder da declaração, isso. Né? Então, é isso aí que... conforme a pessoa for passando, a gente vai... acreditar que a transformação vai ser feita através dessa declaração. Isso muda, sabia? Eu acho que o cara às vezes está estressado no trânsito. Sim. Ele é atacado no bom sentido, né? Sim, sim. Alegria, paz, felicidade. Eu acho que muda um pouquinho. Exato. Como o cara se sente assim na hora. E São Gonçalo é uma cidade que a gente ouve muito pessoas falando palavras de maldição, palavras ruins sobre São Gonçalo. E a nossa ideia foi exatamente fazer o contrário. Foi brigar com o bem, entendeu? Já que a gente ouve toda hora alguém falando coisas ruins, vamos trazer a luz nas trazer trevas, a luz, né? Exatamente. Acender a luz, só acender, não brigar com as trevas, mas só acender a luz. Então, toda hora que alguém fala, São Gonçalo isso, São Gonçalo aquilo, a pessoa vai passar ali e vai falar amor. Olha, honra, e não sei o quê. A gente fez questão de fazer palavras bonitas e tal, chamamos vários artistas para poder fazer, deixar de uma forma bem legal, para que a gente pudesse trazer declarações sobre a cidade de São Gonçalo e todo mundo que passasse ali na frente entrasse em concordância com a gente também com relação a isso. E a gente acabou gerando transformação na vida daquelas pessoas, que a gente não entrou na casa delas, a gente não reformou a casa por dentro, mas todos os dias, quando ela chega em casa, vê a justiça na parede da casa dela, ela já entra. Cara, eu moro na casa da justiça. Legal. É muito lindo isso. Eu percebi até na conversa de vocês, em alguns vídeos e tudo, toda hora me vem a palavra orgânico. Uhum. Pula assim. Para vocês, o que é isso? É um movimento orgânico. O que significa isso para vocês? É um movimento que acontece naturalmente.
que é uma coisa que já vem de nós. Nós somos orgânicos, então o meu junta com o dela, que junta com o dele, e o coletivo transforma o que um só não conseguiria fazer sozinho. É o poder do coletivo transformando o social. É. E a gente está vendo algumas fotos desse poder, né, do que vocês já desempenharam. Aí é com trabalho mais com crianças. Isso, esse foi no lixão de Itaoca, em São Gonçalo também, lá no Salgueiro. Foi de levar um dia de animação, de alegria para as crianças. Foi levar amor e alegria, porque aquelas pessoas se não se sentem amadas, elas se sentem esquecidas, porque é um local de difícil acesso. Então a gente foi só para levar amor e alegria e mostrar para eles que eles são vistos. Essas já são as fotos da edição de Natal. Muda mais eles ou muda vocês? Tanto quanto. É uma experiência. Acho que é uma às vezes, troca. Vocês é, devem ter também muita gente, talvez, que vai, enfim, nas edições ou nos projetos, que vem fazer algo dessa pela primeira vez. Né? Nunca fiz isso, não sei o quê. Quem sai mais impactada? Quem recebeu o benefício ou quem foi lá dar o seu tempo? Quem foi dar. É incrível isso. Eu não sei porque eu não posso falar por eles, mas por mim. É aquilo que a gente estava até conversando com um amigo meu esses dias, e é, eu estou abraçando Jesus. Quando eu abraço uma dessas pessoas, eu estou abraçando Jesus. E Jesus falou isso. Exatamente. Né? Quando você fizer por um dos meus pequeninos, você está fazendo por mim. Sou eu, é a minha quem você está fazendo. E assim, a gente vive pedindo, Deus, eu quero te conhecer mais, eu quero te ver, quero te conhecer. E a gente, para conhecer a Deus, é estando com os pequeninos, com os necessitados, com aqueles que não têm ninguém por eles. É assim que a gente conhece um pouco mais a Deus, é assim que a gente abraça a Deus, é assim que a gente está mais perto dele. Isso nos motiva a continuar, sempre. Não, eu acho que essa é uma mensagem, uma vez vi um pastor e me impactou muito. Eu tenho essa frase da palavra que eu acho que tem, isso é muito presente, é muito bonito ver isso na vida de vocês, né? Da pessoa vitoriosa mesmo, voluntariosa, é uma pessoa que ora diferente. Porque a nossa oração hoje é muito egoísta. Deus me abençoa, me abençoa, me abençoa, me abençoa. Nossa oração deveria ser, Deus, faz de mim uma benção. É. Né? Uhum. Então, Deus, me cura, me cura, me cura. Deus, faz de mim a cura, a ajuda de outras pessoas. Eu vejo isso assim, explícito, orgânico, né? Uhum. Na vida de vocês, e acho algo muito bonito. Para quem está nos assistindo, eu tenho um pouquinho de tempo só. Como é que é o recrutamento? Porque eu acho que é muito bonito, assim, é muito empolgante tudo, principalmente para a juventude. Deu para entender porque muitos jovens se atrelam, grudam, né? Vocês são imã mesmo disso, são atraentes a eles e relevantes. Como é que uma pessoa é recrutada ou participa desse projeto? Pelas mídias sociais, Facebook, o site oficial, h2ooficial.com, e Instagram. Manda uma mensagem para a gente lá, ou inbox, ou... Às vezes não tem inscrição aberta no site, mas mandando uma mensagem pelo Facebook, a gente já te coloca ali no cadastro e avisa qual é a data da próxima edição. Então é pela gente, qualquer parabéns canal. Pelo trabalho de vocês, que Deus continue abençoando e que mais pessoas grudem em vocês, para vocês continuarem. Vocês mudam sim. Pergunta para as pessoas que foram beneficiadas para ele se o mundo deles não mudou. Então eles já mudam o mundo de muitas pessoas. Obrigado, tá? Pelo presente de vocês. Obrigado. Deus abençoe. Espero que você tenha gostado. Vai lá, entra no site h2ooficial.com para conhecer um pouco mais do projeto, tá bom? Muito obrigado pela sua audiência. Deus te abençoe e até o próximo Boas Novas no Ar. Tchau, tchau.